Se inscreva no canal do Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo. Boa tarde, Naldinho. Boa tarde. Ei, Naldinho. Tá tudo bom, graças a Deus. Como o caminho fedeu, Naldinha? Recuperou o canal, graças a Deus. Tá mais alegre, já mudou a cor. É, mudei a cor. Tava amarelo, ficou agora com a cor rosada. Fiquei meio rosado. Era nervoso, né? Nervoso demais. Naldinho, pra que é isso aqui, Naldinho? É tá, porque eu gosto de... Um casaco na placa. É um placa casaco, eu uso. Tá, a placa tá com fria? Fria aí. Sabe o que, gente? Naldinho, Naldinho é desconfiado. Ele mandou uma mensagem pra mim, ele apaga as mensagens. Aí ele disse que esse cara clona a moto demais, né, Naldinho? É porque não é muito bom não, né? Porque eu sabe, Naldinho, ó. Se ele tá ficando no meio do mundo, o cabo dá confiança pra deixar a placa do cabo assim, não. Naldinho é desconfiado. Ele arma a rede dentro de baixo. É de baixo. Assim aí tu vai... Vamos o que interessa, as gamelas, né? Eu tô com as gamelas boas aqui, Naldinho. Boa. Outra gamela bacana aqui, ó. E eu falei, mas porque acabou os pegs e eu se devo comprar os pegs também, sabia? Sei. Na hora tu tenta decorar teu zap, que é melhor, sabia? Vou decorar. Olha aí. Bacana aqui, ó. Isso aí. Isso aqui não é assim, né? Que eu vou botar. Fala, a placa de burro teu, essa é boa gamelinha dessa. Aí, Naldinho, essa grandona é quanto? É 70. Aí. 70. É. Essa aqui é 70 também, 70. É. É, não, assim, tem alguma de 80 aí? Não, não. Essa e essa é 70, porque é maior. E essa é 60, que é mais menor, pouquinha coisa. Essa aqui é 60, entendeu? É, e essa é pequenininha? É 30. 30. É 30. Boa, mas de qualidade. É. Pois vamos. Pra vender, gente. Eu ia pra Ronaldo vender, gente. Eu ia pra Ronaldo vender. Mas eu botei na carroça e me botava assim gasolina. Tinha um pingo de gasolina. Aí eu não fui pra soldado, não. Cafeira, não foi? Eu barrei mais tudo, tudo que ajeitei. Me arrumei, tomei banho. Aí quando eu fui com essa casa, não tinha gasolina na moto. Nadi, vamos aqui. Nadi. Ó, gente, esse pé aqui é de quem mesmo, Nadinho? É grisilha, né? Grisilha, é. É, aí vocês que entendem mais do que nós, porque é tudo parecido. Eu acho que é grisilha, mas você diga aí o que é, viu? É grisilha, né? Sim, Naldinho, esses pneus aqui... É pra virar, Dinho. É pra virar, pra fazer mais gamela. Isso aqui. Se você ficar a bota, eu vi as pneus, mas eu tô sem a bota. Aí eu vou botar o zap de Naldinho, gente, pra vocês ligarem pra ele pra comprar a gamela ele. É boca. Velha. É um rojão danado, viu? É, só rira. Atorou. Ah, meu Deus. É que esse pino aqui é meio duro, sabe, Linha? Mas, rapaz, torou a chinela. Torou, mas é pequena. Eu colo. A pau da mulher, compra aqui. Colar ali pra ele. Aê. E quem tiver pneu desse quiser doar você, só ligar no zap que você vai buscar, é, né? Vou buscar. Essa semana a mulher ligou pra ir jogar 18 no mato, pô. Aí rapaz, não tem um telefone na Aldi não, eu disse tem não, pra tu ir buscar, tem que ser logo. Aonde? Na China. Ave Maria! Não, mas se tiver aqui soldado, tu vai, né? Dinho. Se for pneu desse tamanho, né? Esse aqui? Ei, deixa tu não desvira não, vai cortar essas mãos ali. Não foi o cunho. É sangrando já. Ei, esse não vira não, porra, tá. Eu? Se não virar agora, Naldinho, porra, vai dizer, Naldinho é frouxo. Duvido não virar. Vira nada, isso aí? Vira? Isso. Onde é que o bicho tá virando? Através cortou todinho. Focou, mas não terminou, ó. Dá pra o bicho é nojentinho mesmo, isso. É bom com a bota, se não é peixe não. Torou a chinela, né? Mascarar os pregos é? E a borracha ele colocar no fundo dela, né? É a borracha. É o mais caro, né, Naldinho? É. Gasta em torno de quanto reais de prego? É? 10 reais de prego é mais ou menos pra cada um, é? Não, 10 reais de prego não dá pra pegar um pneu de trator, não. Tem que ser 25 reais. De um trator. E desse aqui, Naldinho? Uns 7 reais? Não, não gasto disso, não. Gasto disso, não, né? Mas tu faz conta depois, que é leva prego demais, né? É. É. Ô, calor. Sim, Naldinho, aí um cara pediu que você colocasse seu Pix, porque um cara foi mandar uma ajuda pra você, não tinha seu Pix, aí comprou até uma rifa.
Aí viu, aí tem que colocar seu Pix também. Fabiana? Oi? Apresenta, por favor. Apresenta, por favor, não. Por favor, tem que saber do gato. Por favor, meu ré. Aí ele já vai. Aparece aí, por favor. Tu tem como dizer decorado o Pix? Tu tem como dizer decorado o Pix? Tem o meu? Sim. Diz aí, que dá pra escutar. Fala, Cecília. Que tu tá com medo de que o pessoal. 83-996-5819-90. Que é meu Pix. Que é mais fácil o meu. É, pronto, devagarzinho, vamos lá. 83-996-5819-90. Pra pessoal quiser Fabiana botar alguma. Da Silva. Quiser botar uma coisa no Pix, né? É. Isso é o Pix Fabiana, né? É Fabiana, por causa dela. Pronto. Aí eu vou botar lá no canal, porque o cara queria doar uma ajuda pra Naldinho. Uhum. Mas rodou, não conseguiu. Manda aí, não, tá vendo? Manda, M.O. Não, já falei, já ficou gravado aí. É. Já para ali, por favor. Pronto. Pois Naldinho, pro vídeo. Pronto, aí só isso mesmo, as borrachas desse preço, né? É. Tá vendo quem pintou esse cabelo dele? Foi cachoeira. Foi eu que pintei. Foi ele que mandou ou foi porque se melou-se? Foi eu que pintei, minha. Ele que pediu. Não, por amor de Deus. E não pode comprar aqui que eu pintei? Que foi do que, Fabiana? Pega o lápis lá pra adotar algum coisa? Não, já falei, precisa não. Né, que já foi, eu já falei. É, o pessoal, não. O pessoal que. Isso é pausar no canto e pega. É? É, quem sabe. Mas como eu já gravei, tinha, pode botar até na tela. É. Né, quanto foi editado. Pronto. Isso aí, Nadinha. Pois vamos lá. Deixa eu ver, os meninos estão aqui, já estão tudo gordo, robusto. Mas o povo pega, Naldinho. Naldinho, esse aqui o cabo não veio buscar não, é pra vender ainda? Esse aqui é meu, ele já vai do cabo, mandou juntar. E não veio ainda? Não, eu fiz só pra pegar aqui mesmo. Quantos pegos levou aí, Naldinho? Levou mais de 100. Dez. Levou muito mais, mano. 10 não, bora contar pra ver, bora. Ó, o marcado aqui desse meu dedo aqui, ó. Acho que você levou 100, não? Levou nada. Testou aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 37, 38, 39, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, né? 60, 61, 62, 63, 64, 65. 65. 65 a 70, sabe por quê? Porque tu desce umas erradinhas ali. Foi. E esse outro ainda não? Isso aqui é pego. Ah, aí tem mais de 100. Eu vou dizer pra você. 70. Tá mais de uns 70, porque tu acha que tu errou. Ah, doido, mano. E eu fui, sabe quanto pego leva? Leva uns. Aqui é mais. Aqui leva uns 70 pego, aqui. É, isso mesmo. Medida... Vai dar uns 130 pego. É. Tô fazendo isso. E pneu trator, gente. Pneu trator, pra ficar boa, pra não vazar água, tem que ser 30 reais de pego. 30 reais de prego. 30 reais de pego. Pego grande. Desse aqui. O pra mim não dá não. Digo que eu faço aqui não dá. 20 reais não dá não. É. É que eu tenho nenhum dele. Acabou meu pego, gente. 30 reais de pego aqui, ó. É um. Ah, tô sem ele aqui, gente. É um mais grande que é esse. Eu sei, é um. É. Ripar, né? É tipo ripar. Tô sem ele aqui. É até mais daqui esse que nós botamos lá? Mas um pouquinho nada. Tô sem ele aqui. É mais do que é esse, né? Tem que ser 30 reais. Pois tá certo, Nadinho. Pois eu vou lá, muito obrigado aí, viu? Eu também. Tchau, obrigado. Vamos ajudar pra você fazer um vídeo mais fácil lá no curral lá, viu? Bora. Pra não tirar hora, só pra não fazer vídeo, sem trabalho, só não fazer vídeo mesmo. Porque nós tem que dar umas injeções lá nos garrotes, aí nós aproveita, né? Os pequenos tu bota no chão. Hã? Os pequenos tu bota no chão, os garrotinhos pequenos. Bora. Viu? Pois tá certo. Valeu, muito obrigado. Valeu também. E fique todos com Deus e incentivar o povo a ler a Bíblia, né, Naldinho? É verdade. Ler a Bíblia que Jesus Cristo tá voltando. É verdade. Aí tu pode tomar o telefone aí. Boa. E aí fala, eu posso falar isso, mas é muito amigo. Tá bom. Viu? Ó, gente, aqui é o borrego da rifa, viu? É 20 reais que eu tô no pensamento de construir uma casa aqui no sítio. Eu fiz a rifa de 20 reais o bilhete, viu? Aí quem quiser, eu vou botar o zap de vídeo e vocês falam com ele. Eles, quem não sabe, comprar, né, diretamente pelo link.
Ele vai mostrando a vocês e eu quando eu sempre puder, ele tá fazendo as listas para mim. Aí eu faço um vídeo junto, ó, agradeço as pessoas que comprou, aí no outro dia outras pessoas compram, eu agradeço lá no outro vídeo e assim vai. E é R$20 o bilhete, viu? E se quiser comprar mais borrego, eu tenho, viu? É, sim, quem não tiver, quem mora longe e não tiver como levar o borrego, eu pago R$1.500 no borrego, viu? Vocês podem dizer, esse troço do pescoço, isso é mal dos cachorros, gente, que vem sangra eles ligeiro, aí eu coloco de dia, coloco direto, mas quando é de dia, os cachorros no roçado vêm e pegam, sabe? Aí pega nas gargantas, aí mata ligeiro demais, já perdi muito animal aqui. Aí bota na assim, eles vão, mordem, não gostam e vão pra casa. Aí, bem direitinho aí, ó. Aí, já vendi um bocado de bilhete. Aí, todo vídeo que eu fizer, toda semana eu mudo, viu? Que eles aumentam muito rápido. Aí, vou colocando os vídeos, viu, dele? Aí, da cor de chocolate, ó. Quase ficando assim, quase puxando pra preto. Dentro de leite. E se inscreva no canal de JR Sertão e Cultura. Aí você vai no canal dele, lá tem borrego grande, maior do que esse, menor, de todo jeito. Viu? Esses aqui vêm de lá. No canal dele tem aqueles vídeos de Eduardo Coelho, o filho do homem que desenvolveu essa raça aqui, viu? Lá em Dormentes, Pernambuco. Tá aí. E se quiser mais pra comprar, eu tenho, viu? Tá ali, ó. Esse preto é 1.400, ó, bem novinho. Esse aqui, ó, 1.300, esse tá vendido. É da mesma idade daquele ali. Eles têm o mesmo tamanho, mais ou menos o mesmo peso. Olha, tanto que eu amarrei ali, eles não saem de perto um do outro, não. E aqui os outros para vender também, viu? Esse primeiro aqui que eu tô apontando com o dedo, 1.300, esse 1.200 e aquele lá 1.300. Meu zap é 99888681. Falar com o Di Universo. E o código da Paraíba é 83. Tchau, obrigado, fique todos com Deus. Se inscreva no canal Di Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo.